Bora. Esse carro preto não pega. Bom. Bora lá, temos 60 segundos. Bora. Esse helicóptero vai explodir, mané. O que foi aquele motoqueiro que ele caiu ali atrás, hein? Ah, ele entrou a lava, viado. Compraram. Já foi? Não viu. Ah, o L viu, mano. Ah, tô chegando aqui perto da ponte, pode vir. Já troca, já faz troca. Ouvido pra esquerda. Vou seguir reto. Aí foi embora. Ai, bora. Ai, caralho. É fuga, tá? Novinha do ABC, novinha do ABC. Vou te comer, vou te comer. Vou te comer. Ah, ziquei. Nossa, amigo, vai se apurar essa porra toda. Desce essa porra aí, vai. Prepara pra perder o carro, que o carro vai ser guinchado, tá, amigão? Chama o guincho lá, vai. Pega lá. Ó, vou falar uma vez só, rapaziada. Vou parar na frente deles, eles vão descer e pôr o carro. Só isso. Solta a play aí, deixa comigo, papai. Demorou, bora. Matei um, PH! Matei outro! Boa, caralho, é isso, pô! Vambora, um pega o carro, pega o carro. Demorou, bora. Vai, qualquer dos três vendo da frente. Vou te comer. Aí. Olha lá. É o impacto do meu sangue. Eu tô no local já, PH. Só vem. Não, se eu parar não, quando você chegar perto, você abre. Ah tá, fechou. Ele tá passando debaixo da ponte aqui. Legal, PH, desce. Só vai, nem para. Nem fudendo, PH. Fui, mano, nem vou ficar não. Vai voar no tapete, mas fazendo um bocante pra mim. Ficou. Vai, John, encosta!
Tem saída, tem saída. Eu caçava as putas, agora as putas que me passe, elas gostam muito disso. Gostam de pegada. Eu caçava as putas, agora as putas que me passe. Eu caçava as putas, agora as putas que me passe. Eu caçava as putas, agora as putas que me passe, elas gostam muito disso. Gostam de pegada. Eu caçava as putas, agora as putas que me passe, elas gostam muito disso. Gosta de pegada. Eu caçava as puta agora, as puta que me caça. Eu caçava as puta agora, as puta que me caça. Eu caçava as puta agora, as puta que me caça. Elas gostam muito disso. Oi, gosta da pegada. Eu caçava as puta agora, as puta que me caça. Elas gostam muito disso. Oi, gosta da pegada. Eu caçava as puta agora, as puta que me caça. Que isso, mano? Repitam comigo. Misca, mosca, pique. Central, dizendo o sentido do laser beam. Vou soltar em 3, 2, 1, soltei. DJ Tenebroso, ele é rei. Bora. Caralho. Ah não, mano, desceu isso, velho. Visual. Gostou. Desceu. Oxi, caralho, mano, não pegar não, mano. Caralho, não, velho. Desgraçado, cadê ele? Cadê ele? Aí, pode ser. Ah, não, mano, ele tinha pra caralho, mano. Hoje vou te curtir. A minha vida me bate. Hoje vou te curtir. A minha vida me bate. Hoje vou te curtir. A minha vida me bate. Hoje vou te curtir. Mano, essa fuga deu certo, mano. Você deu uma foda sensacional. Esse bimbo, mano, nem fudendo. Nem fudendo. Uma sentada nervosa. Faz um tempo que tu fala de tu tá de volta. Eu sei que tu gosta. Essa é a nossa. Você foi diferente. Não sei o que aconteceu entre a gente. Você deu uma foda. Meu Deus, pra onde ele foi? Eu sei que tu gosta, essa é a hora. De todas que eu peguei, você foi diferente. Não sei o que aconteceu entre a gente. Você deu uma sensação. Uma sentada daquela nervosa. Faz um tempo que tu fala de tu tá. Não acho isso nenhum. Aí, aqui tem duas. Será que vem? A gente pegou. Eles vêm, mano. O DJ que tá me atravessando. Novinha, vai. Pra acertar de primeira, tá bom. Tentando na pique. Foi. DJWG que tá me atravessando. Vai novinha, parecendo cachereca. Vai novinha, parecendo cachereca. Quer ver que vai passar, vai explodir, ó. Olha lá. Falei. Calma, vai passar esse.
Ela trava a buceta na ponta da pica, ponta da ponta da ponta da pica, trava a buceta na ponta da pica, trava a buceta, trava a buceta, trava a buceta, trava a buceta, toma, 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 toma na buceta. Levanta a mão, quem gosta de buceta, enfia no... Tu vai dar fim. Bora trocar uma vez de cara. Olha só como ela faz. Bora, bora. Olha só como ela faz. Vou chegar batendo. Aqui tem mais uma que eu vou lançar. Pata, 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 palma da mão no chão. Pois é chave tirar um desses planos. Bora. Vou chegar batendo palma e pá, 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 pá. Pá, pá na cachorra, pá, pá na cachorra, pá na cachorra. Que isso, mano? Garanto acertar não, nunca tentei ela, mano. Pá, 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 pá na cachorra. Bota a palma. Ah, nem se der. Não conhece a gente e eu vou apresentar. Sai da frente, a melhor do baile. Que isso, saiu lindo. Vou chegar batendo palma e pá, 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 pá. Vou chegar batendo palme. Porra, se frear. Ah, porra. Vou chegar batendo palme. Pá, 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 pá. Pá, pá, pá na cachorra. Pá, pá na cachorra, pá na cachorra. Toma, toma.